unanimidade em matéria de som. Todo mundo queria o Toninho perto de si. E claro que os grandes cantores também queriam o Toninho. Quem pegava Toninho como músico não era para soltar mais, entendeu? Porque você tinha ali uma coisa completa. Toninho é o cara que criou um jeito de tocar guitarra e violão. Ele criou, isso é uma coisa difícil, ele é uma pessoa rara no mundo. A competência vem da musicalidade e do talento e da maneira como ele estudou, como ele pesquisa as harmonias. I get very emotional about his guitar playing because it's like music from heaven, you know, it's from another place, the way when he plays and sings the guitar. People who are now famous, they will lose maybe their glory after years, but Toninho's music is forever. Ele cravou a ferro e fogo, mano.